Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, falaremos da prisão de um brasileiro considerado espião para o serviço secreto russo que foi preso na Noruega. Nas grandes guerras que ocorreram durante todo o século XX e até mesmo nos conflitos armados que se travam nos dias de hoje, as grandes nações, com claro destaque para as grandes potências militares, sempre deram uma grande prioridade no serviço cibernético e de espionagem. A espionagem pode mostrar o ponto fraco do rival, pode mesmo mudar os rumos de um conflito e, em caso de uma ofensiva, o agente espião é muito essencial para passar informações precisas para as autoridades de seu país se preparar para não ser pego de surpresa, talvez evitando até mesmo a derrota em caso de conflito. Na Segunda Guerra Mundial, que foi o conflito que mais foi usado o serviço de espionagem no mundo, principalmente em vários países como Suíça, Portugal e até mesmo a França, tanto pelo lado dos aliados como pelo lado do eixo. E até os dias de hoje, a espionagem é muito essencial. Também tem outro tipo de espionagem, que é a espionagem de tecnologia, que também foram muito usadas durante a Guerra Fria e até mesmo nos dias de hoje com muito sucesso, com claro destaque para a China. Hoje, o país que mais usa o tipo de espionagem e serviço secreto é Israel, para realizar grandes ataques no Hamas e também na faixa de Gaza, e até mesmo para descobrir, através do seu serviço secreto e agentes espiões, os planos de novas tecnologias militares do Irã. A Rússia, por sua vez, desde o fim da Segunda Guerra Mundial, que utiliza esse meio para descobrir as tecnologias e planos de seus inimigos. Até mesmo nos mares, a Rússia lidera com seu navio espião Yantar, passando pelo Brasil ainda em 2019 e sempre escolhendo locais por onde passam os cabos submarinos que ligam o Brasil aos Estados Unidos e à Europa. A Rússia também tem uma forte rede de hackers, que deixarei para outro vídeo. Essa semana, o Serviço de Segurança da Polícia da Noruega prendeu na cidade de Tromsø, no norte do país, um suposto cidadão brasileiro suspeito de ter sua identidade falsa e de, na verdade, ser um russo, segundo relatos. Os serviços de segurança policial deteve um cidadão brasileiro a caminho do trabalho da Universidade de Tromsø. Ele é suspeito de estar na Noruega sob um nome falso e com uma biografia fictícia, e de, na verdade, ser um cidadão russo para trabalhar para um serviço secreto russo, afirmou a emissora NRK. A polícia acredita que esse cidadão detido possa estar ligado aos militares russos, mas se trata sim de um brasileiro. E durante uma entrevista à TV local, o chefe da polícia especializada afirmou, abre aspas, "Solicitamos que um pesquisador brasileiro da Universidade de Tromsø foi expulso da Noruega porque acreditamos que ele representa ser uma ameaça aos interesses nacionais fundamentais", fecha aspas. Ele ainda afirmou que o brasileiro tem funções militares e que esse é o primeiro caso que as autoridades detêm um agente secreto sob identidade falsa na Noruega, adicionou a emissora. Ainda sobre a matéria, o homem chegou à Noruega em 2021 para realizar um trabalho de investigação sobre ameaças híbridas da Universidade de Tromsø. Qual a sua opinião? Deixe aqui os seus comentários. E se gostou do vídeo, deixe o seu like. Se não for inscrito, inscreva-se agora e ative o sininho das notificações. Muito obrigado e até o próximo vídeo.